Thank you.
algum BR, velho. Algum BR, mano. O demônio, eu sou BR, comba. Tu é qual? Comba. Bora cair aí. Aqui. Não. Aonde não. Quer dizer? Eu sou o pão de queijo. Eu sou o pão de queijo. Ô, pão de queijo, ó, eu te mandei um convite pro X-Game, depois que eu aceito o convite que vai pra gente poder jogar. Aham. Uh-huh. Essa conta é do meu irmão, mas eu jogo demais nela. Às vezes, não. Se eu sa... Ô, pão de queijo, eu sou amigo do meu irmão, daí ele deixa eu jogar. Ele deixa eu também jogar. Entendeste? Entendi. Bora cair. Se eu sair no meio do nada é porque minha mãe chega e ela briga comigo pra eu jogar Fortnite. Ah, velho, olha que eu ganhei rajada branca. Pouco mais M4 branca, que porra. Uma CMG branca, olha as drogas que eu tenho. Mano, eu caí em cima da árvore, velho. Aí eu tava caindo. E tomou dano de altura. Meu irmão tem um corvo e tal. Várias skins. Fodas. Uhum. Fodas. Meu irmão, deixa tu jogar. Deixa. É igual meu amigo. Se tiver uma arma melhor aqui pra, aí pra mim, pode mandar, porque eu só tenho uma raiz. Eu só tenho uma M4 e uma rajada branca. Não, uma M4 e uma CMG, eu só tenho uma 12 e uma rajada. Eu já tenho 12, eu não tenho. Aqui, ó. Eu tô indo aí pra te mostrar. Eu te dou ela, se tu quiser. Não, não precisa, agora só. Ô, tua mãe não deixa te jogar. Aham. Uhum. Mas meu pai deixou mais. Mas meu pai deixou. Por que tua mãe não deixa? Sei lá. Aqui, ó. Uma, dois, pra tu. Me dá munição aí. Não. Nossa, tenho, não tenho. Não tenho. Tô indo pra atrás de munição. Lá o balão. Eu vou quebrar aquele balão. Cadê o bicho retardado, mano? Não tá falando agora, fodeu. Ah, dava pra eu quebrar, velho. Ah, peguei o negócio melhor. Que negócio? Ah, mas eu preciso de bala de pistola. Ah, também não tenho que te dar. Se tivesse pra te dar, eu ainda tão pobre. Vai, eu tenho uma fenda ao portal. Calma aí, vem aqui perto de mim e vamos usar. Olha, eu tenho 18 munições de pistola pra ti, ó. Vem aqui. Vai naí. Ô, ponte, ah, é. Fazer. Foi mal. Aqui, ó. Opa, tá. Vai, usa. Só agradeço. Obrigada aí. Ai, ali tem cheio, tá cheio de luta. Tem uma escada.
Velho, o cara tava trocando arma só pra pegar um negócio, eu peguei. Agora ele quer. Munição de quê? De 12, mano, eu não tenho ainda, eu só tenho 8. Vem cá. Ah, não tenho, não tenho, não tenho. Quero ganhar, te dou. De 12 velho pesada. Mano, o cara tinha 306 de material. Eu tô com 394 de material. Só de tijolo, de madeira não tinha nada. Madeira não, com... tinha, mas os caras pegaram. Eu tô com uma escada roxa, eu tô com 12 pesada. Já o cara, um cara aqui, o X alguma coisa, X, já matou 5 aqui, velho. Mata, não, tu matou só um. Ah, viado. Não, tu tem tu matou alguém? Nenhuma. Nenhuma kill. Não apareceu nenhum cara, todos os caras que aparecem, os caras matam. Vim pra safe, mano. Tá fazendo pra ver. Vixe, o cubo vai sugar o lago. Meu amigo disse que o lago vai virar um vulcão. Um vulcão? É, acho que era isso. Mano. Nossa, mano. Cara. Matando o cara. Ah, é, não sei. Custou de manhã ou de tarde? Tarde. Ah. Então amanhã de manhã a gente fica, como a gente chega. Pode ser? Aham. Ah, tu quer ir. Vou lá no cara pra pegar aquilo. Ah, eu tô indo. Me ajuda aqui, velho. Ah, velho, os caras estão tudo. Thank you.